uma vez mais o seu rosto que sempre vou lembrar. Me diz sinceramente, por que deixou de me amar? Por que deixou de me amar? Desculpe, até compreendo, só não sei perdoar. Vida minha, vida, meu caminho, eu sempre pedirei a Deus por ti. Por esse coração que eu amei tanto, mas como acreditar que te perdi? Ver que és me sentir. Talvez não tenho nem forma de lo que quero dizer. Quisiera pedir-te el beso que borre los de ayer. Mas não te quito todo tiempo, te puedes ir, ya lo veo. Cuida de tu vida en tu camino, yo siempre pediré a Dios por ti. Por ese ir embora. Hey, é com muita alegria que estamos começando mais um programa Darli Daleno e hoje promete só sucesso, viu, Daleno? O trem aqui tá quente, viu? Bom. Mas embora a gente tá numa chácara tão gostosa, Val Verde, né? Olha só que local bom, rapaz. Olha que sombra legal das como é que fala? Palmeiras. Palmeiras. É, das palmeiras, dos coqueiros, né? Enfim, de todas as plantas bonitas que Deus proporciona para nós. Deu, né? É claro. Porque isso aqui é dom de Deus, é coisa boa, é presente que o Senhor sempre nos oferece e a gente tem que valorizar. Pena que o rapaz está até querendo vender, rapaz. Muito boa. É, mas gente... quem comprar vai ser abençoado também. Claro, se nós não comprar, né? Quem sabe nós podemos comprar. Exatamente, tá, viu, Darli? Então a gente está feliz por estar aqui, né? É. E abraçando vocês daí... E nós estamos daqui com muita alegria, conforme estava dizendo. Muito obrigado pela vossa audiência e que Deus possa estar abençoando a sua
casa. Vamos falar de polo uniformes. Ah, rapaz, você é dono de empresa. Está vestindo Darli Darleno, veste tá nossa banda. Claro. Inclusive, nesse domingo, né, encerrando a pecuária de Pontalina. Graças a Deus. 46ª Expo Agro. Oh, que coisa boa, hein? Estará presente com a gente, Polo Uniforme. Você é dono de empresa, você que tem a sua construtora. Construtora, exato. Que quer uniformizar os seus funcionários, você de colégios. Isso. Né? Enfim, Polo Uniformes. Rapaz, é o local certo, é rápido, qualidade, coisa boa. E olha, sensacional o atendimento, viu, Darleno? Beleza, um grande abraço. Depois eu passo o endereço, né? Exatamente. Tá certo? Então vamos de música. Conforme estava dizendo, esta dupla canta bonito. São duas muchachas. Muchachas. Né? É. Duas lindonas. Lindonas. De voz abençoada. E vai cantar bonito. Nós estamos falando com muita alegria de quem? De Elaine Lopes e Nayara. Ei, ei! Lopes e Nayara. Beleza, rapaz. Ô, meninas, tudo bem com vocês? Meninas? Opa, tudo bem, graças a Deus. Coisa boa. Prazer receber vocês aqui, né, com a gente. É bom absurdo. Absurdo demais. É uma alegria enorme a gente tá revendo vocês novamente nesse lugar maravilhoso. Vocês vieram de primeiro trem? Viemos, coisa boa, né? Demoramos pra chegar. Ficou legal e a gente tem uma lembrança muito boa do nosso querido Zé de Mello. Isso, do que saudade, né? Primeiro trem. E ficou bonito. Ficou bom demais, né? Na interpretação de vocês, né? A nova roupagem. Ficou obrigada. Top, viu? Parabéns, viu? Modona mesmo. Vocês estão vindo de Iporá? Sim, eu moro em Iporá.
E a Elaine Lopes mora aqui. Mora aqui. Em Goiânia, Canedo. Mais precisamente, Senador Canedo. E pra ensaiar, como é que vocês fazem? Então, a gente se encontra. Só por telefone mesmo? Nós ensaiamos pelo telefone mudo. Online, é Darli. Como diz meu tio, elas ensaiam online. Online, e tá tudo certo. E como é que tá as redes sociais de vocês? Já nossas tá redes bombando sociais estão aí? Aí. Graças a Deus, a gente tem tido bastante seguidores. Que coisa né? boa. Nosso YouTube também tem bastante visualizações. E a gente tá trabalhando pra isso, né? Tem o nosso querido amigo Tonhão, que nos deixa aí com Tonhão, toda a força total. Vamos abraçar o Chicão também, Chicão das velhas. Um abraço pro Chicão, né? Chicão. O responsável por a gente estar aqui. Isso. Um abraço pra você, Chicão. Chicão das velhas, da mulher cheirosa. Da Chicão, o Chicão, vou te falar, viu, Danilo? Nós agora é momento de agradecer o que já fez por nós, os rádios. Já aí, fez. Né, rapaz? E vai fazer muito mais terra, ainda, viu, Danilo? Na Riviera e em outros mais na aí. Na né? FM. Mil FM. Está fazendo por aí também. Por onde ele passa, Dali Daliano, os modelos? Ele jamais vai esquecer da gente e a gente tem um carinho muito grande por ele. Jamais vamos esquecer também do Chicão, viu? Vocês querem deixar algum abraço? Quero mandar um abraço para todos os nossos parceiros, isso. Nossa amiga Tina. Tina, né? Produções. Nossa, e o Marquito? Tem o Marquito CDs, que é o nosso, do nosso escritório em São Paulo, Marquito CDs. Né? E um abraço a todos os fãs, já mandamos abraço aqui pro Chicão, pro Tonhão. Isso, né? Tá e certo. E é isso, gente, muito obrigado, gratidão imensa. Elaine Lopes e Nayala está muito feliz por estar Olha, aqui com vocês. As portas estão abertas, se quiser vir, pode dar um alô pra nós, eu falo pro Chicão, ele marca. Muito obrigado, meninos. Vamos cantar mais uma moda? Vamos cantar mais uma moda. Elaine Lopes e Nayara! Um sucesso pra você! Casarão Goiano.
Empório Lanchonete e Restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia, teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Retificar Solução Diesel. Especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Atenção homem, gostaria de aumentar seus momentos de prazer? Disfunção erétil, ejaculação precoce e impotência sexual tem tratamento. Conheça a New Man Clínica Saúde Masculina. Agende hoje uma avaliação. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Dali Daleno e nós vamos prosseguir com muito sucesso para vocês, que tem muita gente boa aí que tá vindo, hein? E é verdade, porque nós não mente. Vamos falar uns negocinhos. Vamos abraçar o pessoal da Space Car, nosso querido amigo Valdemar. Ele é de Pontalina, viu, Dali? É, rapaz. É conterrâneo seu. Olha que coisa boa. Pontalina, nesse domingão, vamos estar junto com vocês aí, encerrando a pecuária, né? E vamos falar também de Newman. Sexualidade masculina, você homem, é a saúde sua, a nossa saúde, né, Darlene? Claro, é, eu graças a Deus estou bem, estou muito Isso. Um abraço para nosso querido Alexandre Adelmínio, Portugal. Lá do Jardim América. É, gente boa demais, está nos vendo. Perdeu o programa, viu, Darlene? E vamos dizer que nós estamos usando a camiseta mais bonita, isso, né? Com bordado mais bem feito, né? Bem trabalhado, você dono de empresa, você dono de construtora, você de colégios. Alô, você quer uniformizar a sua equipe? É, o nome certo tá aqui, ó, na camiseta do Darli e na minha também, Polo Uniformes. Aliás, nós vestimos a camisa dessa empresa. Nós vestimos, a nossa banda também vai estar toda uniformizada. E em breve nós vamos rodar o VT que vocês vão se admirar do profissionalismo que são. Exatamente, viu? Vamos abraçar o Frederico. Ô Fred, um abraço pra você. Um abraço também ao Rafael, Darleno. Rafael, eu tenho também o Tony. Tony, sabe de onde que é esse menino? Diga pra mim. É, mexe com o escapamento ali na entrada ali da Canaã. Então é o seguinte, cara. Você precisa de ver. Não é o Esmeralda, não, né? É claro. Eu já arrumei meu carro. Você já conhece? Lá, eu conheço. Eu também, ele tá ali na esquina. É. Na principal da Canaã.
próximo à Avenida das Bandeiras. Exatamente. Olha, gente, cuida do seu carro, muito bem cuidado. E olha, cuida dos nossos, pode cuidar de vocês. E em breve vai estar com a gente aqui também no programa Dali Daleno. Vamos falar também do nosso amigo Osmar Daleno. O Osmar sabe quem que é? Ela é da banca de folhas ali do Nova Era. Ah, rapaz, sim. Vai ter umas alfaces bonitas. Tudo quanto é tipo de folha é com ele, gente. Folha verde. Faz bem pra saúde. Ele tá todas quarta-feira ali pertinho do Betão. E quinta-feira no Jardim, na Vila Brasília. Vila Brasília. Osmar, um abraço pra você e toda a família, tá bom, meu jovem? Vamos de música. Vambora. Esse garoto nós vimos crescer. Isto. Desde pequenininho. Desde pequeno. Né? Não é muito grandão, mas ainda já tá bem homem. Mas aí ele se invocou na música. E é bom demais. E é de grande talento. E ele tá explodido em todo o Brasil com grande sucesso, né? E muitos shows, viu, gente? É um dos melhores shows do país, hein? É. Alegre pra cima, mexe com a garotada. Desse jeito. E vocês vão começar a conhecer a partir de agora. Gabriel! Abreu! Vem aí! Você bem sabe que eu te amo tanto, que meu jeito de amar é bem gostoso. Romântico, apaixonado, ainda te mando flores. Você me acorda toda madrugada, eu cansado do trabalho, e fala que não vai me deixar sair, mas que conversa fiada. Acabou, eu já provei que o meu coração é seu. Mas já vou, é sexta-feira, eu vou cair no mundo. Só falta segunda pra você. Meu coração é fiel, meu corpo quer vagabundo. Semana inteira em casa, fim de semana no mundo. Meu coração é fiel, meu corpo quer vagabundo. Semana inteira. Sabe que eu te amo tanto, que meu jeito de amar é bem gostoso. Romântico, apaixonado, ainda te mando flores. Você me acorda toda madrugada, e eu cansado do trabalho, e fala que não vai me deixar sair, mas que conversa fiada. Acabou, eu já provei que o meu coração é seu. Mas já vou, é sexta-feira, eu vou cair. Só quem tá solteiro, joga a mãozinha. Só volto se meu coração é fiel, meu corpo quer vagabundo. Semana inteira em casa, fim de semana no mundo. Meu coração é fiel, meu corpo quer vagabundo. Semana inteira. Alô, fundão, bate na palma. Vocês têm um real comigo, viu? Depois que vocês falaram tão bem de mim, pode ter certeza que, cara, o Pix vai cair. Não precisa nem pagar, você merece. Como diz um amigo nosso lá do Pará, é verdade, porque nós não mentimos. Olha, vocês viram aí o jeito do show do menino, hein? Junto com o público ainda é melhor ainda, quase pula no peito. E no clipe ainda, né, Darli? Participação do clipe aí também. Rapaz, se deixa nós cantar a noite inteira. É bom demais. É, canta demais. Eu já tive o prazer de assistir show seu, fazer show com você. Graças a Deus. Em um palco só. Rapaz, se deixar ele cantar primeiro, a gente tá fudido. Que não, tá nada, senhor. Que nada, nós juntos e faz uma mistureira só. É verdade. Tudo bem, Gabriel? Bom, graças a Deus. Diga obrigado pela coisa sobre a moda sua, sobre sua vida. Pode falar aí, rapidinho. Rapaz, vocês têm tempo? Manda prazo, rapaz. O tempo pode é falar, nosso. Filho.
Gente, um prazer estar aqui de novo, mais uma vez. Pra quem não me conhece, eu sou o Gabriel Abreu. É um prazer estar aqui junto com os meus amigos do coração, que sempre não abriram as portas, não. Eles escancaram logo assim, falam, vem pra cá, cadeira pode participar. O Gabriel, o importante na vida é a gente ver, desde uma planta, vamos dizer que uma planta, ela começou ali desde a semente, ali nasceu, cresceu e nós assistimos tudo isso. A gente fica feliz com o seu sucesso, porque nós participamos, né? E o seu pai, ele fala muito bem, o seu tio, a sua mamãe, né? Eles têm orgulho de você. Graças a Deus. E a gente fica feliz em poder compartilhar esse momento, tá bom? Eu que fico feliz de estar aqui, sempre que chama, é um prazer estar aqui. E eu quero agradecer a todo mundo que está me acompanhando também lá nas redes sociais. Se você ainda não me acompanha, é só procurar cantor Gabriel Abreu. A hora que vocês vão encontrar lá, vocês vão me achar. Oh, é tão bom que tem até eu. Tem coisa demais na boa, rapaz. E falando em música nova, essa próxima música que eu vou cantar. É nova agora. Tem a participação de uma amiga minha lá do Pará, que chama Luana Magalhães. Luana. Canta demais também. Demais da conta. Eu tive o prazer de cantar com ela essa música. Rapaz. Tô muito feliz com a repercussão da música. E você vai ver o clipe dela aqui agora. Vai ter o clipe, vai ter tudo aí junto. Gabriel, muito obrigado pela tua presença em nosso programa. Volte sempre. As portas estão todas abertas pra você, viu? Eu quero convidar a galera de Jaú-Passi. Nesse domingo estarei aí em Jaú-Passi, aproveitar a audiência. Lá perto do Iporá, lá embaixo. Do ladinho. Do ladinho. É, obrigado. Eu tô lá na praia, lá no evento, lá. Que coisa boa. Vai ser bom. Com muito carinho, cantando pra vocês daí, a nós daqui, nosso querido Gabriel Abreu. É sucesso. É eu. Quando seus esquemas fura, cê liga pra mim. Alô? E aí? Vai vir? É na cara dura mesmo, sem nem disfarçar. Só tá querendo me usar. Como é que eu vou te negar? Cê sabe que eu sou assim. Quem vive no orgulho morre na mão sozinho. Como é que eu vou te negar? É tarde demais, dá pra ir. Chamou? Pediu? Eu chego rapidinho. Eu sou o seu disque love, amor. Cê ligou, chegou. Cê ligou, chegou. Sou o seu disque love, amor. É só chamar que eu vou. É só chamar que eu vou. Diz que love, meu amor. Cê ligou, chegou. Cê ligou, chegou. Diz que love, meu amor. É só chamar que eu vou. É só chamar que eu vou. E pra cantar comigo, chega pra cá, Luana Magalhães. É só chamar que eu vou. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 3288-0345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Retificar Solução Diesel.
especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retifica a solução diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a solução diesel. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Atenção homem, gostaria de aumentar seus momentos de prazer? Disfunção erétil, ejaculação precoce e impotência sexual tem tratamento. Conheça a New Man Clínica Saúde Masculina. Agende hoje uma avaliação. Mauricar, mecânica em geral, seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros, total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia, telefone 629-9623-1710. Mauricar. Darlene, você gosta de festa? Adoro uma festa, viu, Darlene? Aonde a gente vai? Ah, sim, eu sempre acostumo ir no Bailão dos Compadres. O melhor do bailão está no Bailão dos Compadres, que fica na rua 222, número 89, ao lado do Instituto São Francisco de Assis. Toda quinta e domingo, a partir das 14 horas, o melhor do bailão está no Bailão dos Compadres. Ao vivo, hein? Ao vivo, com a presença de Raiz Salles e Azulão, e sempre tem convidados novos. Bailão dos Compadres! Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai... Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa da Lida Leno. Foi rapidinho, né, Leno, hein? Foi um coicinho de mosquito. Como é que é o negócio? Deixa eu ver. Coicinho de mosquito. Pronto. É, já estamos de volta e trazendo mais sucesso para vocês. E agora nós vamos, chegou a hora da gente abençoar o local que estamos, né, Darlene? Exatamente. Aqui na chácara. E abençoar a sua casa também, porque veio um menino de Deus aí cantar para nós, né, Darlene? Exatamente. E ele se propôs a seguir, né? É. No segmento Gospel. Gospel. Né? É uma pessoa muito abençoada, amiga do Darli Darlene. Inclusive, nós temos participações com ele também, certo, né? Certo. E nós vamos trazer para louvar para nós daqui e para vocês daí. E abençoar não só a nós, a você daí também. Rodrigo de la Mayer! Vem aí! Compara essa luz que brilha em meu caminho. Depois que conheci esse Jesus, não andei mais sozinho. Sou escolhido, ele me amou primeiro. Amor sublime, puro e verdadeiro. Mesmo não sendo eu merecedor, me amas o Cordeiro.
Hoje não sou mais escravo dos meus próprios medos. Jesus conhece meus pecados, sabe todos meus segredos. E quanto mais eu me aproximo pedindo perdão, sua voz soa como melodia, a mais linda canção. Deus me trouxe aqui só pra lhe dizer que Ele tem planos pra você. Abra seu coração e clame em oração, Ele vai responder. Deixa tomar conta do coração teu. Quando deixei Ele cuidar do meu, o meu mundo mudou. Não sou mais escravo dos meus próprios medos. Jesus conhece meus pecados, sabe todos meus segredos. E quanto mais eu me aproximo pedindo perdão, sua voz soa como melodia, a mais linda canção. Deus me trouxe aqui só pra lhe dizer que pra você, abra seu coração e clame em oração, Ele vai responder. Deixa tomar conta do coração teu. Quando deixei Ele cuidar do meu, o meu mundo mudou. Quando Ele me abraçou, deu vida ao meu viver. Deus me trouxe aqui só pra lhe dizer que Ele tem planos pra você. Abra o coração e clame em oração, Ele vai responder você. Deixa tomar conta do coração teu. Quando deixei Ele cuidar do meu, o meu mundo mudou. Quando Ele me abraçou, deu vida ao meu viver. O meu mundo mudou. Quando Ele me abraçou, deu vida ao meu viver. Deus fez. Rodrigo de la Maye. Rapaz, Darlene, meu irmão, beleza? E Darleno, rapaz, meus irmãos, graças a Deus, tudo bem? Eu achei que eu era grande, você ganhou de mim, cara. Satisfação. Tamanho, rapaz, que coisa boa. Eu quero só que essa grandeza chegue perto das fazendas que vocês estão tendo junto. E o bom, é isso, o bom é que você é grande do tamanho, grande da música e grande amigo. Ô, meu amigo, obrigado. Obrigado pelas doces palavras. Mas é verdade. E eu tenho orgulho, né, de chamar vocês de amigos e tê-los, né, realmente, igual. Como amigos, como irmãos. Igual nós, obrigado. E que isso seja duradouro, até nosso findar. É verdade. E aí, Rodrigo, como é que tá as coisas? Ué, graças a Deus, bem. Agradeço a vocês mais uma vez por esse espaço. Nada. Um beijo ao pessoal aí de casa, da internet, né, que estamos assistindo. É sempre uma alegria, né, eu falo isso, é sempre uma alegria poder estar aqui com vocês. É, tá, mas certo? O programa aqui é nosso, você sabe disso aí, né? Esse é o programa. Tem a cadeira cativa aqui. Esse é o programa da família brasileira. Claro. Sempre que estou em casa, não perco o programa. Certo. E sempre quando você vem aqui, chega para cá. Sempre quando você vem aqui, a gente lembra do Edmilson, pastor Edmilson. Pastor Edmilson. E ele sempre está nos vendo. Pastor, um abraço para você. A gente tem um carinho muito grande, tá? Grande abraço para ele. A dona patroa sua também, né? Edmilson Barbosa e toda a família. É isso aí. Grande abraço ao pastor Edmilson. Quero mandar um abraço também ao pastor Labieno, né, lá da igreja da Remide. Pastor Labieno, Alexandre, pastor Anderson e a todos de lá da igreja. Só lembrando aqui, é Lília, viu? A esposa do pastor Edmilson. Lília. Lília. Dona Lília, um abraço, viu? Tem mais algo a expor? Uai. Quero aqui, né, deixar o telefone para contato. Isso. Que já está aqui. No rodapé. Né?
E agora a gente está com mais uma atividade, além da clínica Pé Perfeito Podologia, estamos também limpando o nome do povo aí na Goiânia e no Brasil. Olha, ah, é verdade, você cuida disso aí, né? O rapaz? Direito já está em prática. Rapaz, né? Eu vou sujar meu nome e vou lá para ver o que é que faz. Pode sujar que eu garanto. Suja, mas demora. Aqui não suja não, menino. Ô Rodrigo, ah, muito obrigado por ter estado aqui com a gente, viu? Volte sempre, quando você quiser. Queira. E ela está bem ali, a ó. Patrua. Ela é. E a netinha nossa. Exatamente. A Helena. Um abraço, Keila. Um abraço a todos da Pé Perfeito. Pessoas que a gente estima muito. Muito obrigado mais uma vez. Rodrigo Della Maier. Valeu. Obrigado, Rodrigo. Sucesso. Estás ferido e cansado. Não sabe o que fazer mais. Me dê a mão, vem comigo. Sou mais que um amigo. Te trago a minha paz. Se por alguém for julgado, filho, descanse em mim. Eu sou o caminho, o pão sou o vinho. Coma e beba de mim. Eu sou o caminho, o pão sou o vinho. Coma e beba de mim. Filho, eu venci a morte, o mundo por ti. Filho, Pai está em mim. Filho, no Pai eu estou. Filho, levante a cabeça, enxugue o seu pranto. Eu sou Pai, Filho, Espírito Santo. Sou a vida, a paz e o amor. Te darei graça e paz, dia e noite, noite e dia. Quando te faltar a alegria, curarei suas feridas. Filho, Deus é contigo, jamais irá te abandonar. Basta crer que Ele fará milagres em sua vida. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme. Nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Supermercados Três Amores, uma completa mercearia, panificadora, açougue, hortifruti, produtos de limpeza e entrega em domicílio. Loja 1, Condomínio das Esmeraldas, Goiânia, 32880345. Loja 2, Avenida Hilton Pinheiro, Aparecida de Goiânia. Teleentregas 4105-3043. Loja 3, Rua 05C, Chácara São Pedro, Aparecida de Goiânia, com teleentregas 3255-3095. Supermercados Três Amores, certeza de boas compras. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia.
Atenção homem, gostaria de aumentar seus momentos de prazer? Disfunção erétil, ejaculação precoce e impotência sexual tem tratamento. Conheça a New Man Clínica Saúde Masculina. Agende hoje uma avaliação. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Darli Daleno. É. Olha, se você quiser contratar o show de Darli Daleno, é muito fácil. Darli Daleno e banda, é só entrar em contato com a gente, com a nossa produção. A gente vai até a sua cidade com a super banda. Olha, é um trem sensacional. Muito bom. O contato está aí no rodapé, tá. Hein? Pode anotar. E se eu quiser gravar um disco? Fácil agora. É fácil demais. É recém-inaugurado agora. Era difícil, recém. Né? É. Hoje está fácil. É. Quality Music. Quality Music. É o local certo para você que quer fazer sucesso. É só procurar. Olha, o telefone dela está aí no rodapé. Em breve, a gente vai mostrar a estrutura todinha aqui no nosso programa. Viu? Segura verdade. Aí. Quality Music. Pronto, grande produtor Zé Mário e Zé Mário Filho. Vamos trazer uma dupla que a gente gosta muito. É referência em todo o estado de Goiás, questão de shows, né? E qualidade musical também. Além de ser amigo Darli Daleno, é amigo de vocês também. Preste bem atenção nessa dupla, que olha, balança o palco e todos que estão aí presentes. E essa canção tem a participação do Di Paulo e Paulino, nossos irmãos também, né, que participou com a gente. Isso. Participou com eles também. Também, né? E vamos trazê-los, nossos queridos... Renato! E Rafael! Vem aí! Mania. Ela vai voltar.
horas, liga e me chama. Renato! E Rafael! Que alegria, hein? Que alegria estar com vocês aqui mais uma vez. Coisa boa demais a conta, né, o Renato e Rafael? Dá licença, tem um microfone de sobra aí? Fala nesse aqui, porque aqui pro ele Renato tava usando aqui. Lapela ali pra cantar. Ali, Darlene, é um prazer estar aqui no seu programa, programa de vocês mais uma vez, porque... É, podendo eu falar oi pra mim, que vou estar lá em casa assistindo eu mesmo, né? Que eu não perco um programa. Mas pode mandar pra quem você quiser, não tem problema. É, não, então eu quero mandar pro pessoal de todas as cidades, que a gente, graças a Deus, Deus tem arrumado tanto show pra nós. Então, fico muito feliz, né? De poder passar nessas cidades do estado de Goiás, né? Tantas cidades. Já passamos por Cachoeira de Goiás, não é isso? Isso, Cachoeira de Goiás. É, passamos por Aparecida do Rio Doce. Isso. Muitas cidades, gente. Não, muitas cidades. Ali no entorno de Brasil. Para as cidades também, tivemos juntos, né? Exatamente. Novo Gama, Valparaíso, né? E eu quero aproveitar a audiência do seu programa, que eu tenho carinho por todo. O melhor show da nossa carreira é aquele que a gente vai fazer, né? E aquele que passou também é importante, mas o mais importante é aquele que a gente prepara para fazer, né? Então, tem um evento muito importante para nós, que é o evento do Taquaral Capela, lá no município de Orizona, no dia 23, 24 de agosto. Então, eu quero convidar todo mundo para estar com a gente lá. É uma festa que a comunidade está promovendo. Dia 23, 24 de agosto. Seria meu presente, né, Darli? É. Aniversário, é. Olha, dia 23 vai ter o Gilcinho dos Teclados. Gilcinho dos Teclados é mais conhecido como Gilcinho dos Acoiada, né, mano? Yes. Exatamente. E vai ter também. É bom de forró, né, Renato? Isso na sexta-feira. Vai ter o Gilcinho, vai ter André Andrade, vai ter Renato e Rafael. Exatamente. Aí no sábado tem Leandro Holmes, manda um abraço pro Leandro Holmes, vai ter também Gabriel Abreu e vai ter também Renan e Raí. Então tá todo mundo convidado, Taquaral Capela, município de Orizona, dia 23, 24 de agosto, todo mundo convidado, né? Exatamente, é, você é nosso convidado, inclusive vocês, viu, para fazer aquela participação então, lá com a gente. Né? Eu tô falando demais, mas quero falar a última coisa aqui, quero convidar todo mundo também para estar lá em Pontalina agora. Nesse domingo. Isso, nesse domingo, então, todo mundo convidado, né, na Exposição Agropecuária de Pontalina, Darli e Darleno, todo mundo convidado para estar lá para assistir aquele show maravilhoso que eles faltou modam. Faltou alguém, viu, o Renato? É. A baixinha. Ah. Apanhar em casa. Mas ela sabe que eu amo ela, né? Como cê diz o outro lá, ela me conhece. Ela sabe o marido que tem. Rafael, tudo bem, né? Olha, graças a Deus, realmente, como o Renato falou, né? É sempre assim, né? Um fala mais, outro fala menos, né? Mas canta mas, bem, né? É, graças a Deus, gente, cantar, é uma alegria. É uma alegria muito grande estar com vocês mais uma vez, né? Vocês que são sucessos nacionais, né? Então a gente fica muito feliz, né? Com essa música Carta Fechada, né, Renato? Sucesso no mundo inteiro, então parabéns e pra gente é uma honra ter a amizade e o carinho de vocês, tá? Obrigado. E, Darli, vamos encerrar o programa de hoje com a participação desses dois meninos. Chave de ouro, né? Isso. Claro, olha, gente, então, muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês, a paciência de aguentar o programa Darli D'Alena, vai ser uma hora de programa, eu tenho certeza que vocês estão satisfeitos quanto nós. Na próxima semana vamos tentar fazer melhor. Fique com Deus. Deus ilumine todos vocês. De saúde, muita sabedoria. Coisa boa para vocês e para nós de cá. Nós vamos encerrar com chave de ouro hoje que é o Renato Rafael. E o Darlene também vai despedir, né, Darlene? Exatamente. Abraçar todo o pessoal da JR, né? É, todos aqui da Estância Val Verde. Isso. Né? Muito obrigado por você deu espaço abrir as porteiras, as portas de vocês. Proporcionou para nós aqui uma comida deliciosa para nós e todos os artistas. Que Deus abençoe sempre. E vamos encerrar o programa de hoje com Renato e Rafael. Obrigado, meninos. Valeu. Valeu. Chama! Vem comigo! Aô! Vem fazer dizer assim!
reparar. Sem você não consigo caminhar. Agora, vamos, senhor! Vou gritar pra todo mundo ouvir que o seu lugar é aqui. Preciso de você, meu amor. As fotos não consigo nem olhar. De jeito maneiro. Elas dizem um pouquinho do que foi. Demais. Nossas vidas, nossos sonhos, se perderam pelo ar.